Pessoal, chegamos à Lagoa Santo André. Um quadro. Três sobreviventes. E um morto. Morto! Estás morto ou não estás morto? Ainda estou para lá. Ainda tenho alguma coisa que para lá. O que tens a dizer sobre esta viagem de 62 km? Pó. Choram por ti. Sinceramente, acho que só falo amanhã. Já nem tenho reserva. Então, João, sente-se revoltado por ninguém ter convidado para beber uma cerveja? Super revoltado, estou aqui mais seco que um pau seco. E essa língua, como é que está? Está fixe essa língua? Está boa para trabalhar ali naquela van. Olá! Oh, estou aqui a lavar o pinacho! E aqui a lavar a louça. E ainda não estou satisfeito com esta cena. É DigiBike, é Carro Fox, saímos do bairro, vamos curtir, Fox! É DigiBike, sempre para curtir, saímos do rock, sempre para paixar, para ouvir! É sempre a dar, sempre a bombar, e a gente gosta de ganzar, fumar! É DigiBike, é Franco Morelos, e eu já vos disse, quem ganza, filtros e papel! É chuva agora, chuva agorinha! Toma naquela, então mama na minha! Come on, come on! Já tem tudo estudado! É melhor é fugir todos, enquanto é possível! E precisava de melhor na cara só! Eu não estou hoje, não estou a pôr! 2 minutos para...
Vou te ensinar um truque. Como comer um bolo de arroz em 5 segundos. Eu sou o que?